Sua cabeça não aparece. Você vai virar um noivo misterioso. Aí, Gabigol, ó. Morning shot. Consumidor diário. Poxa, você nem faz pra mim. Você tá bem pegando o copo. É que você tá acostumado. Fácil. Tá bem pegando o copo. Você não tá acostumado ainda. Fuso horário. Que você mora sozinho sem mim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu vou mostrar a minha dieta nova. Eu mudei pra ficar saradérrima no casamento. Agora começou total foco, projeto noiva. E faltam 4 semanas, amor, pra minha maratona de Nova York? 4, menos de 3. Menos de 3? Uhum. Não, é menos de 4, amor. Esse final de semana serão 3 semanas. Não, meu amorzinho. Peraí, não, deixa eu pegar meu celular. Amor, a próxima a gente tá aqui, o outro fim de semana a gente tá em Nova York e o outro a gente tá na não, a gente não tá no outro final de semana em Nova York, não. O outro a gente ainda tá aqui, quer dizer. Não tá, não. Aham, meu amor. Pega o calendário e vai ver. Ó, esse domingo, dia 25. Próximo aqui. Próximo Nova York. Próximo então, meu amor, esse agora a gente ainda tá aqui, o próximo a gente ainda tá aqui. Eu não contei esse agora não, porque não conta. Você vai contar 1, 2, 3 semanas. Entendeu? Então, mas eu falei certo no vlog. 3 semanas pra minha maratona. Errou! Falou, falou 4 pra mim. Aí foi um pouquinho de falei 3. Editor, recapitula. Faltam 4 semanas, amor, pra minha maratona de Nova York? Não, é menos de 4, amor. Na sua cara, garota, na sua cara! Gabriela, deixa eu te falar uma coisa. Você tem que vestir aquela camisa. Minha noiva sempre tem a razão. Mas agora, certinho. Até quando você não tem a razão, eu te corrijo. Aí você fala que você tem a razão. Eu tô com medo. Muito medo. Mas eu vou mostrar todos os detalhes do que tô comendo. Foram pequenas alterações, mas que vão fazer diferença. E minha rotina está um pouco diferente, porque aqui no meu prédio teve um babado. Barraco, confusão, gritaria. E a academia passou a abrir às 8 da manhã. Agora eles já voltaram para as 7, aí é ok pra mim. Mas aí eu tô meio confusa em relação à comida, em relação a tudo. Sempre com o meu super coffee. Nossa, tá acabando, não vou conseguir fazer isso com uma mão. Eu gosto de água quente. Chaleira elétrica é tudo. Vocês são do time que não tiram também o lacre? Ou tiram? Mais prático pra jogar tudo fora junto. Eu tô lendo esse livro, A Voz na Sua Cabeça. É um livro muito novo, porque ele cita aqui a pandemia. Acho que foi indicação de vocês. E aí eu anotei na minha lista de indicações de livros, eu tenho um bloco de notas. E aí quando eu tava na livraria pra comprar um monte, fui comprando. E lembrei. Olhei a lista. A Voz na Sua Cabeça. Como reduzir o ruído mental e transformar nosso crítico interno em nosso maior aliado? Quem é ansioso, levanta a mão. Gabriel não precisa levantar. Eu tô na página 84. Até agora, dava pra ter falado isso aqui em 5 páginas, assim. Não sei se eu tô achando o conteúdo tão enriquecedor até agora. Nossa, e só tem 178 páginas. Olha o calacão de página que é só nota e revisão bibliográfica. Então nem é grande o livro. Já era pra estar no clímax. Dicas que ele deu até agora, pra gente evitar ficar nesse falatório interno. Escrever em diário é uma forma de você se distanciar da situação e não ficar ali, sabe, naquele zoom, só vendo aquela situaçãozinha. Então quando você se distancia de alguma forma, você consegue ver melhor e se acalmar. O diário é uma forma. Pensar assim, como é que eu vou estar no futuro? Por exemplo, hoje você tá se desgastando muito de trabalho, talvez seja realmente uma fase, e aí você pensa em como é que você vai estar no futuro e você para de reclamar de como você tá hoje. Só isso até agora, você tem 80 e poucas páginas. Quem já leu esse livro, me conta aqui os aprendizados que teve, o que, que tirou de insight, porque cada um tira uma coisa, né? Os
dias que eu gravo vlog, eu não consigo postar muito no Instagram, porque ou eu gravo da câmera, eu, sei lá, tomando super coffee, Sublime e fazendo as coisas, ou eu faço do celular pro Instagram, eu não consigo fazer os dois. Aí eu não tinha postado ainda nada. Recebi essa mensagem. Acorda, mulher. Já acordei. Outro dia também, minha primeira aparição do dia foi com uma roupa de trabalho já, banho tomado. Aí a pessoa respondeu, ué, tá com roupa intermediária? Vai treinar não? Porque não sei se você me acompanha no Instagram, se não, me segue lá, Leal Thaisa. Todo dia de manhã eu posto uma foto de roupa de treino falando, sem roupa intermediária, o que que significa isso? Você preste atenção aqui. Acordou? Você vai botar uma roupinha intermediária antes de botar a roupa de treino? Não, você vai botar a roupa de treino direto, porque senão vai te dar mais preguiça. Então a primeira coisa que a gente faz é a roupa de treino. Óbvio, nós estamos falando aqui das pessoas que não podem treinar de manhã, que já precisam colocar direto a roupa de trabalho pra sair. Se realmente não dá pra se acordar mais cedo e treinar antes, porque é bom pra gente se livrar logo, tudo bem, mas assim, você que pode escolher o horário de treinar, você que treina de manhã, mas aí não bota a roupa de treino e fica desmotivada, leve esse lema pra sua vida. Levanta a mão, juramento. Eu prometo não usar roupa intermediária quando não for realmente necessário. E, muitas vezes, mesmo que fique ao longo do dia em casa e vá treinar apenas à tarde, vou colocar roupa de treino, porque assim me condicionarei a ir no final do dia. Certo? Obrigada. Olha que doido. Uma das formas também de você se distanciar pra se acalmar é começar a falar com você mesma em terceira pessoa. Por exemplo, em vez de você falar, por que explodi com meu colega de trabalho hoje? Você poderia falar, por que Ethan explodiu com um colega de trabalho hoje? E, inclusive, olha isso aqui, um estudo mostrou que é possível você prever futuros surtos de depressão nos registros médicos das pessoas, calculando a quantidade de pronomes na primeira pessoa do singular em suas postagens do Facebook. Tudo isso quer dizer que falar consigo mesmo usando pronome como eu, mim e meu pode ser uma forma de imersão linguística. Fiz uma hora de esteira inclinada no 11, é um aeróbico de baixa intensidade, que é muito bom pra nossa saúde cardiovascular, queima umas caloriazinhas, né? Eu ando muito, muito, muito ansiosa e atribulada de trabalho, e todas as vezes que eu entro numa fase assim, antes de um projeto novo, que agora eu vou lançar uma mentoria pra nutricionistas da N20K, então se você é Nutri, clica no link aqui que eu vou deixar na bio, a gente vai ter uma aula, será que esse vídeo vai sair antes ou depois? A aula secreta vai ser no dia 28, onde eu vou explicar, vai ter muito conteúdo bom, e eu vou abrir a seleção de 20 nutricionistas pra participarem da mentoria. E aí, tô com muita demanda de trabalho, me dá vontade de não treinar, porque eu fico pensando, meu Deus, eu tinha que estar fazendo tal coisa. E aí, quando eu tô nessas fases, eu procuro fazer aeróbico, assim, de baixa intensidade, bike, esteira inclinada, porque não sei, é meio relaxante pra minha mente, sabe? É menos desgastante do que, sei lá, fazer musculação ou uma corrida super desgastante. Entretanto, contudo, todavia, estamos em pré-maratona, então eu preciso treinar corrida forte pra bater minha meta de correr abaixo de 2 horas, os 21 quilômetros. Já contei que aqui no prédio o povo é muito antipático, mas hoje comecei a fazer esteira inclinada com uma pessoa do meu lado que era super simpática e ainda era psicóloga. Ainda tive uma sessão de terapia, a gente ficou uma hora conversando demais, foi muito bom. Que raridade isso aqui no meu prédio. Ela mesma, e olha que ela é daqui já há muito tempo, ela falou, cara, eu não entendo que nesse prédio as pessoas não dão bom dia. Você fala e as pessoas não respondem. Eu falei, é isso mesmo que acontece, porque sei lá, ninguém decidiu se falar, ok, agora você dá bom dia, a pessoa não te responder de volta. Pra mim, isso não existe. E ela me contou que a moça que trabalha na casa dela, né, que faz faxina, entrou no elevador e tinha um casal e eles saíram do elevador pra não subir com ela. Não, gente, sério, não tem condição isso. Qual é a lógica? Isso é muita loucura. O Gabriel pediu pra fazer panqueca de banana pra ele, porque eu tô viciada em panqueca de banana, tá sendo meu lanche da tarde todo dia, então farei. Pra mim vai ser tapioca. Eu tô tão viciada em panqueca de banana que teve um dia que eu comi panqueca de banana no café da manhã e no lanche da tarde. Uma banana. Pra ele eu vou botar mais, que ele é homem, sabe? Um ovo. Oi. Talvez você pudesse botar um pouquinho de adoçante, né? Que eu tenho um paladar meio. Você abriu pra vir falar isso comigo. Eu vou botar mel. Não, mel é calórico, não. Ah,
Ai, Gabriel. Eu queria que você não se metesse na minha receita. Amor, mas é que eu não tenho adoçante, eu só tenho um pouco de maltitol. Fica doce quando você faz? Amor, fica, eu vou botar whey. Tem whey, né? Canela eu gosto. Caraca, a minha receita vai canela, amor. Não se meta aqui. E quando você esquece? Eu botei um pouquinho mais de banana pra você. Uma banana e meia. E eu vou botar um pouquinho mais o whey. Aí, põe uma pitada de sal. Deus! Faz a sua receita de panqueca pra mim. Então, mas você bota adoçante? Você bota canela? Mas você bota não sei o que lá? É todo homem que é assim? Que nem no macarrão, que você não me deixava fazer o meu macarrão. Hoje à noite você vai me deixar fazer o meu macarrão? Olha, eu vou ficar sentadinho. Vai ficar sem... Não, duvido. Nem na louça eu vou ajudar. Ah, vai na louça, você vai ajudar, querido. Um cozinha, o outro lava. Eu tô muito lavadora de louça. Vou botar 20 gramas de whey pro Gabriel. Pra mim, eu boto 10. Canela. Canela que você tanto toma. Sal. Tá bom de sal pra você, meu amor? Pitadinha só, né? Só pra ele não dar o... Se ficar ruim, você já sabe. Será que eu como isso? Um tiquinho de nada de fermento. Fogo deixa bem baixo. Um fiozinho de azeite, de nada. E tampa. Enquanto isso, eu vou fazendo a minha. Mas a minha não vai ser panqueca, vai ser tapioca. Ai, que uva. Nossa, essa uva tá um mel. Você prefere kiwi, meu amor? Você quer fruta? Não, eu prefiro uva, mas eu não quero não, porque já tem barato. Olha como cresceu! Antes de virar... Ó, não sei se tá bom pra virar ainda. Tá bem molenga. Tampar mais. Tchararão. Não é queimado, é caramelizado. A gente quer saber se você é do time Thaís ou Gabriel. Por quê? Gabriel vai comer o ovinho que ele fez antes, porque é salgado. O salgado tem que vir antes, né? Óbvio. E eu como sempre misturado. Um pedaço do tapioca, um pedaço da uva, um pedaço do tapioca, um pedaço da uva, porque eu gosto dessa explosão de sabores. Você é time Gabriel ou time Thaísa? Peça seus votos. Seja uma pessoa normal. Ótimo. Sou especialista em panqueca, vamos ver. Dependendo da textura, cheiro. Você pegou com a pastinha de castanha? Não, pura, muito boa. Eba, tô de parabéns. Venci. Gente, porque ele é comilão, se eu venci... Pode fazer, que a receita é boa. Então tá. Desse, eu recebi uma mensagem assim: Thaísa, quando você casar, o Gabriel então vai se tornar influenciador e ser ativo nas redes sociais. Eu não lembro bem como era a pergunta, mas era num sentido assim: ele tem o intuito de se casar com você pra conseguir também aproveitar esse lado de influenciador. Eu não sei, não consigo expressar, mas assim, achei engraçado. Mas existem pessoas que na verdade não querem aparecer. Gabriel, ele ama assim, um low profile. Ele nem sei o que aconteceu com ele hoje, porque ele não gosta muito assim de aparecer, sabe? Ele não gosta muito de ter a vida exposta, por isso que eu também nem mostro demais. Várias vezes eu tô com ele, mas eu não necessariamente tô filmando ele. Por exemplo, se você tá me acompanhando no Instagram no dia de hoje, você nem sabe que o Gabriel tá aqui. Parece que é um outro dia qualquer, porque eu tô me filmando, mostrando as minhas coisas, o meu prato de comida. Eu sempre sou muito respeitosa com o outro, porque realmente não é todo mundo que gosta de aparecer. E ele não tem esse intuito. E, gente, eu preciso contar uma coisa. É que eu já preciso preparar vocês pra esse momento. Mas quando a gente tiver filho, talvez a gente não mostre o rostinho da criança. Então, assim... Vídeo dos nenenzinhos fazendo coisa engraçada, besteira, não sei se teremos.
Eu mesma me preocupo muito com pra onde essa internet tá indo, sabe? Pessoas falando mal das crianças. Eu sei que tem muita gente aqui que deseja o bem de verdade. Eu amo o trabalho que eu faço aqui, eu amo estar perto de vocês, eu amo responder, eu amo quando vocês me mandam um direct, respondo, quando vocês me marcam nas coisas, eu realmente interajo com muita gente, é bizarro. Mas tem muita gente que tá amargurada. Eu recebo umas mensagens muito duras às vezes, sabe? E eu não quero isso pro meu filho. E assim, se eu ver mensagens negativas pros meus filhos, eu não sei o que eu sou capaz de fazer. Eu vi um negócio da VTube, o pessoal comentando alguma coisa da criança, várias coisas na verdade, e o tanto que eles ficaram pra morrer. Até o Eliezer, né, que é o marido da VTube, tipo assim, surtado. Eu vi um vídeo dele, até por acaso, lendo os comentários, lendo um parecer. Ele tava assim, muito transtornado. E, gente, eu não quero isso. Eu não quero. Eu sei que tem mais gente do bem, mas assim, tem gente do mal e eu quero fazer, assim, preservar. Eu vi um vídeo também sobre inteligência artificial, que eles conseguem pegar o rostinho do bebê, criar fotos e vídeos como se fosse grande, a voz, tudo assim. E aí era um vídeo de alerta, e do nada um casal vai no cinema, e no cinema acaba aparecendo a filha deles ali, e fazendo um monte de coisas. E eles, tipo assim, começaram a chorar e tal, ficaram impactados, porque na verdade foi tudo feito por inteligência artificial. Eu não sei onde as coisas vão, não sei também qual é a opinião de vocês sobre isso. Eu vejo que muitas crianças estão muito expostas. É tipo o dia inteiro na cara assim da criança, a câmera. Cara, eu não... Tudo bem, tá. Na hora que a criancinha fizer um negócio fofo, eu vou estar doida pra postar. E orgulhosa. Eu sei que isso vai acontecer. Porque na minha vida mesmo eu tenho esse desafio de quando uma coisa muito legal acontece, eu vejo uma coisa maneira, a primeira coisa que eu penso é: quero filmar e postar, quero mostrar isso pras pessoas. Eu tenho esse impulso de compartilhar mesmo. Quando eu estiver ali orgulhosa do meu filhinho, da minha filha, o que for, eu vou querer demais, assim. Se eu compartilhasse, seria algo talvez mais leve, momentos pontuais. Tipo, Gabriel tá comigo, mas ele não fica aparecendo nas minhas coisas. Às vezes até perguntam, por que você tá sozinha? Você terminou? As pessoas não entendem que todo mundo vive relacionamentos não grudados o tempo inteiro. Mas tudo bem, eu faria essa pergunta se fosse nos meus relacionamentos anteriores, que eram super tóxicos. Olha que bonitinho, minha vizinha. Ela mandou: vizinha, adorei nossa conversa. Como é bom encontrar gente simpática e disponível em plenas 7. Haha. Me passa seu Insta quando puder pra eu te seguir lá. Não. Não é difícil encontrar gente simpática às 7 da manhã. É difícil encontrar gente simpática nesse prédio, né, vizinha? Aí eu falei: também adorei. Tava precisando de um papo. E, gente, é verdade. Porque meu trabalho, apesar de me conectar muito com vocês, isso aqui, eu respondo vocês o dia inteiro lá no Instagram, né? Principalmente a gente consegue ter esse contato diário maior e direto. Apesar disso, é um trabalho solitário. E ela, enquanto psicóloga, ela atende. Ela falou que a gente atende 11 pessoas em um dia. Apesar de ver gente, é um trabalho, nesse caso dela, solitário, porque ela não tá falando da vida dela, né? Ela tá assim, 100% disponível pro outro. Ela falou, eu não posso citar a minha vida, né, no meio de uma consulta. Então é 100% outro. E no meu caso, apesar de eu falar muito com vocês, é tudo virtual. Eu não vejo gente, falo com gente pessoalmente, sabe? Porque durante a semana eu tô nesse dilema muito grande aqui em São Paulo. Gente, eu usei Kesser. É o único skincare que eu faço agora. Na verdade, já tenho tempo. É um all-in-one. É de uma amiga minha, inclusive. Eu tenho um cupom pra vocês, a Thaisa Leal. Sério, é muito bom. E eles têm também o sabonete. Eu deixo um aqui e um no box. É muito bom. Vou deixar também pra facilitar o link na descrição. Desde que eu me mudei pra esse apartamento, ele é maior, ele me dá mais conforto, principalmente porque eu trabalho de casa. Protetor solar. Mesmo em casa, porque eu trabalho de frente pra janela. Antes, eu conseguia muito mais fácil encontrar os meus amigos durante a semana. E no meu prédio tinha muita gente que era meu amigo. Então minha amiga falava, ai, desce aqui com a sua marmita pra gente jantar a minha marmita e a sua junto. Hoje tá muito difícil. São Paulo se tornou o lugar que eu venho lavar roupa, porque eu tô viajando muito, muito, muito. Não só final de semana, mas durante a semana. E quando eu tô aqui, eu não tô de fato aqui encontrando pessoas, sabe? Vivendo São Paulo. E eu realmente fiquei muito triste no meio do ano passado. Mas vamos lá, agora tem prazo pra acabar. Eu vou casar, vou me mudar pro interior de Minas, acordar com vaquinha, com galinha. Gente, é uma paz, assim. Não vou mais ficar ouvindo esses barulhos de moto. Agora meus vídeos são só assim, passarinho. Vou parecer assim no filme da Cinderela. Coisa maravilhosa. Bora trabalhar? Eu vou deixar meu cabelo
secar um pouco, natural, enquanto eu vou fazendo algumas coisas no computador, aí depois eu finalizo e vou fazer gravação. Pois é, eu não gravo vlog tanto porque eu tenho gravado quase todos os dias, então eu uso a câmera pra gravar. Aí senão vai ficar uma gravação de vlog com gravação de vídeo, gravação de vlog, gravação de vídeo. Aí que eu realmente enlouqueço. Aí que eu realmente enlouqueço, não tem condição. Mas eu queria muito gravar um vlog e eu vou passar por isso hoje. Bom, antes de começar a trabalhar, eu reviso todas as tarefas que eu tenho no dia, escrevo tudo, até as coisas mais simples, pra eu realmente não esquecer. É muita coisa pra fazer ao mesmo tempo, muito detalhe, então eu gosto de anotar e eu coloco por ordem de prioridade. Responder à plataforma é sempre a primeira coisa do dia. Aí eu preciso revisar depois um script da minha aula secreta, onde eu vou abrir a turma da mentoria N20K pra nutricionistas. Estudantes também, mas a questão é... O nosso foco principal é lotar a agenda, então a pessoa vai fazer um investimento, um acompanhamento direto comigo durante 3 meses e com a minha equipe, inclusive, a gente vai ter aulas e vai também ter momentos de sentar e a pessoa falar as dificuldades reais dela e a gente trazer soluções e encontrar um caminho. Então é um produto de ticket mais caro, porque tem acesso direto a mim, a pessoas, ao nosso tempo, não é gravado. Então o que a gente quer é que ela aplique tudo isso e já vá tendo um retorno, né? Já vá lotando a agenda dela. O estudante vai ser muito bom para se posicionar, mas não vai de fato ter logo o retorno, o que é incrível, porque assim ele já começa a se posicionar agora, ninguém se posiciona em uma semana e ele já gera a demanda dele. É. Aí a pessoa precisa entender se ela consegue fazer esse investimento agora, se ela pode. Então responder a plataforma, script da aula secreta, enviar em joelho, Gabriel saiu para umas reuniões e já levou para mim uma bolsa que eu vendi. Aí eu preciso gravar vídeos de PPL. PPL é pré-lançamento. São os vídeos que eu vou colocando no feed falando, gente, eu vou fazer uma aula secreta, clica no link da bio. Então faltam alguns vídeos. E eu também preciso gravar criativo de venda. Depois eu vou fazer slides da aula 1. Finalizar, eu preciso finalizar isso hoje. Já estou gravando o vlog, depois eu tenho 2 dietas pra fazer. Mas talvez a dieta seja mais prioridade que os slides, aí talvez eu troque a ordem. Nossa, mas ela tem que responder o WhatsApp. Vambora, hoje até tá tranquilo. Ah, tá com uma água aí do lado? Tá lembrando de beber água? Então por favor você pegue um copo, pegue uma garrafinha que é melhor, tire uma foto e fala, tô bebendo água. E me marca lá no Instagram, @realteito, que eu quero ver se você tá bebendo água mesmo. Tava já esquecendo, né? Bonito. Nossa, que legal. Olha isso aqui, que bacana. A gente tem a comunidade, o Clube do Livro, aqui. E olha isso. A Hannah falou que é um trecho do livro Essencialismo, onde tem um momento onde comparam noites mal dormidas com a debilidade de alguém sobre efeito alcoólico. Sono é mais importante do que pensamos. Olha, virar uma noite, ou seja, ficar 24 horas sem dormir, ou passar a semana dormindo apenas 4 ou 5 horas por noite, induz uma debilidade equivalente à causada quando o indivíduo está com nível 0,1% de álcool na corrente sanguínea. O sono descansa mais o cérebro. Uma noite de sono pode aumentar o poder cerebral e aumentar a capacidade de resolver problemas. Mas tá vendo? Durma bem e beba água. Inclusive, Cami, deixa eu te falar. Eu vou gravar com o Lucas pro canal dia 6. Eu posso, de repente, gravar uma cozinha leal com ele dessas pastinhas já. Tipo, 3 pastinhas. A gente faz um vídeo bem dinâmico, rápido, mas ainda naquela qualidade cozinha leal. Acho que esse é um diferencial bom. Se eu posso fazer, que a gente faça, né? E a gente entrega de abril. Ou... entrega em março mesmo, na verdade a entrega de março pode ser isso, é verdade. Nossa, o senhor tá com isso. A gente entende que é necessário por conta do ritmo marketing, por conta da organização financeira, mas o senhor tá com isso, eu acho que focamente a gente faz uma certa efeito, conseguir ter uma conversa boa, conseguir levantar a caixa. Yuri, tá bom, vou falar com o Fernando sobre a abertura do CNPJ direitinho, mas eu também não tô conseguindo, não vou conseguir mesmo tocar isso agora. O máximo que eu vou conseguir fazer é... quando ele mandar o contrato, eu já mando pro meu advogado. Cara, poderia ser perfeito desse das pastinhas a gente soltar nessa última semana de março. Porque vai ter Páscoa. E Páscoa, assim, tem almoço, né? Aquela coisa. E aí, pode ser uma ótima opção de entrada, né? O que você acha? Mas eu nem faria com foco na Páscoa, não. Tipo, falando de Páscoa, sabe? Eu só faria mesmo essa receita. Vai dar bom. É legal. Nossa, olha que bacana. Cláudia falou de várias conquistas, coisas que ela tá conseguindo fazer bem, intestino funcionando bem, aumentou o consumo de vegetais, tá dando vários jeitinhos. E ela falou que tá doida pra se pesar no final do mês. E ver o resultado, eu também tô doida pra ver. A Hannah deixou outro comentário aqui, eu achei isso muito bom. Ela tá fazendo o desafio CK24, ela tá no dia 7 de 24. Ela falou até numa outra postagem que nunca foi tão constante. Aí ela falou assim, ó...
Hoje foi um dia bom, pela primeira vez comendo um bolo de salada. Fico muito feliz com esse tipo de coisa, porque sempre vejo no Instagram e me sinto incrível que tô fazendo igual. Quer ver a alegria da garota quando comer bolo de whey pela primeira vez? Sai da frente! Falou que não tá tendo tanta necessidade de doce como antes. O que ajuda muito são os lanches de docinhos que tá fazendo, ó. Dica aí, gente, faz uma panqueca de banana que eu ensinei. Tô muito feliz com isso, sinto que não sou mais refém de doces e posso escolher quando quero. Como a Thaisa fala, é muito boa a sensação de autocontrole. Treinei, bati a meta de água, teve pizza também, mas comi franquista. Deve ser frango. Ah, franquista! Ela lembra aí, deixa eu ver o que ela fez. Salada. Ah, foi pizza com frango! Muito bom. Amei. Franquista. Tá correndo. Ó, povo todo aqui. A Hannah e a Cláudia que estão muito ativas nessa comunidade. Aí aqui tem outras, ó. Sim, pode ser, mas aí a gente pode soltar. Você quer soltar no meio da viagem ou você prefere soltar mais no final? Eu acho que no final poderia ser uma boa por conta dessa época de Páscoa e tal. Mas aí não precisa falar Páscoa. Pode ser uma ideia de pastinhas. Tá bom, pode ser ali para as duas últimas semanas. Talvez na penúltima, nem na última não, porque aí as pessoas conseguem se organizar de comprar antes tudo, né? Se ficar muito em cima é mais difícil. Nossa, eu acho que eu não gostei da COP mesmo, porque a COP tá muito partido político. E quando eu gravei, eu peguei e falei isso, né? Eu falei, nossa, isso aqui tá igual partido político, né? A gente fez um vídeo de PPL, né? Eu falei assim, cara, não sei se eu quero postar. É ótimo. Pera, rapidinho. Chapa dos Nutris de sucesso, vai. R$2.976,61. Esse é o salário médio de uma nutricionista no Brasil. Você acha que menos de R$3.000 é um valor que dá pra viver bem no Brasil? Com certeza não. Me deixa indignada saber que milhares de nutricionistas estão recebendo pouquíssimo por uma consulta, que não estão tendo seu trabalho valorizado. Ou pior, nutricionistas que estão vivendo com a agenda vazia. Como pode, num país onde mais da metade da população tem excesso de peso e diferentes problemas de saúde decorrentes da má alimentação, ainda existirem nutricionistas com a agenda vazia? O problema não é, e nunca foi, falta de conhecimento técnico sobre a nutrição, sobre as dietas. Eu sei que isso não é um problema para as nutricionistas. Eu realmente acredito que nenhuma nutricionista deveria viver com a agenda vazia, principalmente no mundo em que estamos vivendo. E eu posso ir além. Eu realmente acredito que nenhum nutricionista deveria receber menos de 10, 15 mil reais todos os meses pelo seu trabalho. Você que é nutricionista, saiba disso. O seu trabalho é fundamental para a sociedade. E se depender de mim, em 2024 você vai descobrir tudo que precisa para conseguir faturar 20 mil reais todos os meses. Aguarde, porque o mercado da nutrição nunca mais será o mesmo depois do N20K. Eu sou doida de ter achado isso. Deus me defenderá aí. Não sei. Pois é, porque não tem vídeo pra postar hoje, entendeu? E assim, o problema são os horários. Porque realmente não tá performando bem quando eu coloco no final do dia. Então assim, ou eu boto no horário de 6 da manhã, 6 e meia, ou eu boto no horário de meio dia. E aí eu tô muito preocupada porque a gente tem muito vídeo e tá... Tipo assim, a gente não tem pra postar, sabe? Não sei se vai dar conta, não sei se a gente tá conseguindo fazer a comunicação assertiva por conta disso. Não sei, tô preocupada. Lanche da manhã, uma frutinha com creme de whey. Eu só misturei um pouco de whey de chocolate com um tiquinho de água até ficar assim. Não me julguem, não achem que é estranho a combinação do kiwi aqui. Esse aqui é o kiwi gold, ele é muito docinho. Fica muito bom. Vou fazer muito rápido um arroz, gente. Eu tô usando essa cebola aqui porque eu comprei esses dias aqui pra fazer um taco. E eu tinha já aberta pra não estragar. Será que ela vai ficar roxa? Eu vou fazer o restante todo do arroz já pra ficar pra semana, apesar de hoje ser sexta-feira. Tampa, deixa cozinhando e ó, nem 30 minutos vai ficar pronto esse meu almoço. Tem esse frango pronto, ele tá branco assim, porque eu comprei um tipo diferente que não dora muito bem não. E eu também não ligo, ele tá gostoso, tá com tempero por dentro. Eu vou ralar essa cenoura,
e vou rapidinho aqui embaixo comprar um tomate. Oi. É vídeo? Acho que me ligou errado. Meu sócio me ligou errado. Vou descer pra pegar aqui aí. Tomate é rapidinho, não precisa cozinhar. Esse frango tá branco assim, que eu já sei que vocês vão julgar. Eu conheço meu povo. Por quê? Eu comprei um frango, peito de frango filé mesmo, congelado, que já vem temperado, mas não é aquele que vem temperado com amido, glutamato monossódico, açúcar. Ele é marinado em água, sal, cebola e alho. Bom, na lista de ingredientes não tem nem conservante nem nada. Achei super diferente e comprei. Ai, mais fácil assim. Aí já é a segunda vez que eu compro. E aí eu não preciso refogar ele com cebola nem com nada. Só que ele meio que não doura, sabe? Você fica ali, ele nem gruda no fundo pra fazer, começar a fazer aquele douradinho. Mas ele fica muito bom, porque o tempero já tá dentro do sal. Não fica só por fora, se a gente temperasse na hora. Aí se você jogar aí um tomatinho, um molho de tomate, qualquer coisinha, vai ficar ótimo. Cara, esse arroz aqui... Não, na verdade esse almoço não vai demorar nem 20 minutos. Que acabou todos os legumes, eu tinha ainda tomate, tinha cenoura pronta. Vamos pesar o frango. Caraca, eu tô muito fit. Esse é o foco. Você tá focada também? Você se compromete comigo? Vai. Escreve aqui, eu me comprometo, pra saber que você se compromete a se cuidar. Meu amor, tem coisa que só você pode fazer por você, ninguém pode se cuidar por você não. Tô usando 100 gramas de frango. Eu reduzi um pouco pra fazer o meu lanche da manhã, porque eu não dou conta de comer 120 gramas de frango. Pronto. Essa cebola eu vou usar mais tarde no jantar que eu e o Gabriel faremos aqui. Eu sei que não tá o prato mais lindo, não está com três opções vegetais, mas assim, a gente dá um jeitinho, pelo menos a gente come saudável, a gente não deixa de comer. Eu tô fazendo uma dieta de déficit calórico, mas eu não reduzi muito as calorias e eu tô trabalhando mais esse balanço com fazendo mais atividade física, mas não mais indo mais vezes. Os meus treinos de corrida estão focados para meia maratona. Isso significa que eu corro durante mais tempo, mais quilômetros durante a semana. Então, enquanto antes os meus treinos de corrida eram tipo 30, 40 minutos, agora eles são 50 minutos durante a semana. E no final de semana, 1h30, 2 horas. Porque eu tenho feito treinos longos. Pra gente conseguir correr 21 quilômetros na prova, a gente tem que estar fazendo uma quilometragem total durante a semana bem alta, que a gente chama de volume de treino. E é engraçado porque são 21 quilômetros, mas eu em nenhum treino vou correr 21 quilômetros. O máximo que eu vou correr são 18, mas somado na semana, eu tô correndo um volume muito alto de treino. Gente, e assim, meu treino de 18 quilômetros do último final de semana, gastei 1.100 calorias. É surreal. Num treino de corrida de 30 minutos, eu gasto 300 calorias. No meu treino de musculação de 1 hora, eu gasto 250 a 300 calorias. 1.100 é muito surreal. É quase o que eu como no meu dia inteiro. Eu como 1.300, 1.400 calorias. Só nos dias anteriores e nos dias desses treinos longos que eu como mais. Então hoje à noite era pra eu comer essa quantidade de comida. Eu vou comer mais. Porque eu preciso estar preparada pro dia seguinte. E logo após, pra eu me recuperar. Porque se eu nem dou pro meu corpo os nutrientes que ele precisa pra se recuperar, eu vou me lesionar, entende? Então o alimento é o nosso combustível, não tenha medo das calorias. É importante que você conheça elas e tenha noção do que comer, quanto comer, mas sem medo, mas com conhecimento. Said too much with no meanings at all, and we had ourselves to live in.
Olha que engraçado. Gabriel usa spray de cabelo no topetinho dele. E aí eu uso o spray dele. Ele deixa no meu banheiro. Não sei porquê. Foi fofinho, né? Porque ele vai, pega pra usar no banheiro dele e devolve. Aí eu falei, amor, é seu. Deixa no seu banheiro. Porque eu pego quando eu usar. Porque eu uso de vez em quando, ele usa todo dia. É muito bonitinho, né? Você se tornou uma NutriGold e tudo mudou. Você parou de se preocupar com a falta de clientes. Você domina o marketing de conscientização e o perfeccionismo não te paralisa mais. Não, vou falar a anterior de novo. Você domina o marketing de conscientização e o perfeccionismo não te paralisa. Aí corta pra mim agora. E agora você consegue ganhar dinheiro de verdade e viver da nutrição. Muita fome e eu vou fazer o lanche da tarde, que tem sido um dos meus favoritos. Eu tô intercalando ele com a panqueca de banana. Ele tem uma coisa que eu amo. Croque. Ah! Eu quero que vocês vejam primeiro o meu paraíso. Essa é a Croquilândia. Quantos... Isso aqui, olha só. Já adianto que isso aqui é fake, essa bolachinha. Tá aqui, já completou. Gente, foi quando eu me mudei pra cá, pra esse apartamento. Já me mudei tem um ano. Tá aberto, tá mais mole que sei lá o que é pra fazer vídeo desses engraçadinhos, sabe? A mesma coisa esse creme crack. Mas olha a minha croquilândia de Zaitas! Eu amo torrada. Esse aqui tá aberto. Acabou? Meus sabores favoritos acabaram, mas eu tenho mais! Um aberto. Gente, eu sou uma pessoa engraçada, né? Eu abro, como, boto de volta na caixa pra depois fazer um recebido. Que eu não fiz até hoje. Nossa, olha aqui de brigadeiro, sem açúcar esse. Esse aqui é um verdadeiro doce, tá? Quando você tá com vontade de doce, aí você come isso aqui. Tem até um recheio por cima. Sem açúcar esse também. O original, caraca, ele é tipo biscoito de polvilho. É muito gostoso. É torradinha, gente. Eu boto pastinha, eu como com meu ovo, que eu vou comer agora. Esse aqui, por mais que seja o original, é um dos meus favoritos. Eu como puro, tipo pipoca. Meu segundo sabor favorito é alecrim e flor de sal. Vou comer isso, não. Eu vou comer isso agora. E o terceiro favorito é parmesaia. Por isso que essa caixa tá assim. Eu pedi os meus favoritos nessa. Porque tinha acabado. Você viu que tá cheio lá? Olha isso, gente. Cara, o cheiro de alecrim. Eu tô comendo tipo 40 gramas, eu acho. 35. Pronto, foi. Zaitas é muito gostoso, muito saudável. Ninguém diria que é saudável. Por quê? Pouquíssimos ingredientes, não tem conservante, não tem açúcar. Olha só. Farinha de mandioca, óleo de coco, fécula de mandioca, flor de sal, levedura nutricional, é uma coisa ótima. Sal, alecrim e cúrcuma. Muito melhor que biscoito, água e sal. Que não é água e sal. E não tem glúten, né? Porque não leva farinha de trigo. Eu, Thaís, evito ao máximo glúten, porque eu tenho uma doença inflamatória intestinal. Então, no meu dia a dia, eu não como. Inclusive, a maior parte das vezes eu compro, por exemplo, macarrão sem glúten, de farinha de arroz, sabe? Igual. Juro, com o que eu como, não dá vontade de sair da dieta. Que não é por um tempo, é só, tipo, minha alimentação normal do dia a dia. Eu não fico louca pra chegar final de semana pra eu precisar jacar. Eu tenho cupom de desconto, eu acho que até 12%, né? Nem 10%. Thaísa Leal. E quem é da plataforma Minha Melhor Versão, vai lá na nossa comunidade de cupons, que tem um cupom especial pra vocês, secreto, que dá mais desconto ainda. Vamos fazer o macarrão pré-treino de amanhã, que vai virar minha tradição de sexta-feira. Por quê? Eu achava que eu não gostava muito de macarrão. Quando eu gostava era com molho branco. Molho de tomate? Não ligo. Tipo assim, não tem prazer. Aí o que eu descobri? Que eu gosto de macarrão meio assim, alho e óleo, ou só refogado com o molho do frango da carne. Estou apaixonada por frango assim.
por macarrão assim, fiz no final de semana passado e farei nesse. Não, a gente fez naquele na sua casa, eu fiz no passado, terceiro. A água tá esquentando onde eu vou cozinhar o macarrão. E eu depois vou refogar tudo junto. Eu vou começar cortando a cenoura, porque é mais duro. Aí eu já coloco pra refogar primeiro, que ela vai amolecendo. Aí só depois eu adiciono a abobrinha, que cozinha mais rápido. Isso aqui é praticidade, entendeu? Economizar tempo. E aí eu gosto de cortar em cubinho. Cada um tem suas maneiras. Segredo é dar só um sustinho, porque depois a gente vai refogar abaixo. Nossa, só puxando na minha cara, tá parecendo fantasminha. Porque depois a gente vai refogar até ele pegar bem o sabor de tudo. Então eu deixo ele bem durinho. Tá duro ainda. Aqui, ó, tá duro ainda. Mas ele vai cozinhar mais depois em tudo. Ele ainda tá durinho. Tem até risco de quebrar. Mas é assim. E joga bastante água fria pra ele parar de cozinhar. Senão continua cozinhando. Mesmo quando tira da água, se estiver quente. Já coloca a cenoura junto. Deixa refogando, isso aqui vai demorar um pouquinho. Já viu o que é aqui? Aqueles dois potes de biscoito é tipo assim, um ano. Qual biscoito? O bolacha e o recheado. É, mas aquilo ali é decorativo. Ah, dos vídeos. See? He's her lobster. Pode botar uma musiquinha se quiser. Alexa não tá aqui mais. Alexa? É. Tá, embaixo, só que ela não tá funcionando, depois você vê. Alexa? E ela tava conectada, né, na tomada. Alexa? Músicas para o jantar. A estação da quinta cozinha brasileira no Amazon Music. Que isso? Gente, ele tá curto. Nem deixei louça pra você. Pode colocar bem um pinguinho de shoyu. O de carne fica todo mais escurinho. O de frango não fica tanto. Mas ainda não cozinhou. O macarrão ainda tá duro. Esse cozinha samba muito. Uau! Eu, sinceramente, tô adorando isso aqui. Se fosse um jantar normal, era um pouquinho menos de macarrão. E essa mesma quantidade de frango. Eu não gosto de fazer macarrão e frango junto, porque você não consegue dosar o quanto de macarrão, o quanto de frango. Mas eu tô amando assim. Você tava com fome? Tem meio pacote? Talvez até um pouquinho demais. Que isso, cara? Eu tava com fome. Hoje você tá carboidratado mesmo. Lava esse negocinho, por favor. Vou jogar uma aguinha pra gente todo lado, senão não vai soltar não. Espero que tenha gostado de me acompanhar mais um dia. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal pra não perder nada. Um beijo, fica com Deus e até a próxima.